Vamos embora, minha gente. Boa tarde, sejam todos muito bem-vindos. Está começando mais um Conexão, segunda edição, aqui na sua TV JC. Eu, Leonardo Vasconcelos, com muito prazer, estou aqui para fazer o resumo de informações da tarde desta terça-feira, dia 13 de agosto de 2019. Todo mundo junto e misturado aqui para a gente fazer, como sempre, o Robertinho coloca aqui o recado para você. Compartilhe o vídeo, lembrando que estamos falando ao vivo pelo Facebook, pelo tvjc.com.br, também pelo YouTube, tudo junto e misturado. Pode passar a listazinha aí que o Robertinho vai passar. Então, claro, como sempre, a gente sempre começa aqui, eu sempre abro o programa com fila de boa tarde, e a fila tá grande, viu? Vamos dar boa tarde aqui para todo mundo que está com a gente. Fernando Dias dando boa tarde, a Silene Torres também boa tarde, o José Alberto está dando boa tarde, falando que está lá em João Pessoa, na Paraíba. Um abraço lá para o nosso estado vizinho. A Vânia Maria está dando boa tarde lá do Rio de Janeiro. Como sempre, Leila Cavalcante, presença mais do que querida, mais do que habitual aqui com a gente, dando boa tarde para a gente. Alex Mauro também, Zelândia está mandando boa tarde, a Valécia Lima Barbosa de Aldeia, Anderson Luiz Vieira, Erickson Ricardo, Sade Medeiros, a Vânia Maria também, Rio de Janeiro, né, eu falei, a Surubim também, o Sade Medeiros. Vocês dizem aí para onde é que vocês, de onde vocês são, para que a gente possa mandar o nosso boa tarde mais do que especial. E claro, você sabe muito bem que o nosso programa é todo feito aqui no improviso, todo feito ao vivo. Agora, 5 horas e 14 minutos, e a gente vai abrir aqui falando com notícias do trânsito. E claro, a gente vai abrir as câmeras para você. A gente pode abrir, Robertinha? Vamos embora mostrar agora. Rua da Aurora. Rua da Aurora. Olha aí. Você que está daqui a pouco largando, indo, saindo do trabalho, indo para a faculdade, saindo da academia, saindo da escola, e olha aí o trânsito que você vai ver aí na Rua da Aurora. Tá certo? Tem mais alguma outra câmera, Robertinha, para a gente falar? Por enquanto só essa? Então vamos mostrar por que que a gente, a razão desse engarrafamento. Vamos colocar o primeiro link na tela agora. Manifestantes realizam ato no Recife a favor da educação e contra a Previdência. Tá aí o link do nosso JC Online explicando para você o motivo desse engarrafamento. Entidades estudantis e centrais sindicais estão reunidas na tarde de hoje no centro do Recife em um ato contra a reforma da Previdência, o programa Futuris e em defesa da educação. Manifestação já está seguindo aí pela Rua João Lira, Rua do Hospício, com destino à Praça da Independência. Tá bom? Tá aí o link aí para você, tudo explicadinho aí na matéria. E já vamos pular, Robertinha, para outra matéria que obviamente também tem a ver com isso e já fala do trânsito, tá? Manifestação em defesa da educação altera trânsito no centro do Recife. É outro linkzinho aí da matéria para vocês entenderem exatamente aí o porquê que está tendo essa interdição na Rua da Aurora, em frente ao ginásio pernambucano, tá? Segundo link, tá, Robertinha? O ato é contra o contingenciamento de recursos de educação, em defesa da autonomia das universidades públicas e contra a reforma da Previdência. A caminhada vai passar por diversas vias aí até chegar na Praça do Diário, no bairro de Santo Antônio, tá bom? Segundo a CTTU, a Rua da Aurora foi bloqueada e o trânsito está sendo desviado pela ponte Princesa Isabel, mas desvios serão feitos no decorrer do ato, tá bom? Vamos voltar para aquela câmera, tem mais alguma outra? Essa daí mesmo, basicamente você dá para ver aí, ó, que já é o trânsito normal, habitual do Recife, fim de tarde, esse trânsito nosso de cada dia, o engarrafamento, claro, como você está vendo aí, está ainda mais pesado por conta dessa manifestação. Vamos continuar falando aqui com o nosso boa tarde. Gleice Santos perguntando, como sempre, temos tapioca? Sim, Gleice, temos tapioca sim. Estamos dobrando hoje aqui de novo. Augusto Amorim dando boa tarde, Abreu e Lima. Deixa eu ver quem mais aqui. Margarida Leite de Natal, Rio Grande do Norte. E deixa eu ver mais aqui quem está comentando. A Gleice Santos está falando super apoiado, a educação pede socorro. A Leila Cavalcante comenta, deve estar um caos o Recife. Quase sempre está, quase todo dia está, né? Mas hoje mais do que nunca. Leila Cavalcante comenta, o colírio, eita colírio, ainda não achei esse colírio não, viu? Viu, Leilinha? Vamos embora. Aí da onde, quando é que a gente conseguiu, Robertinha? Rua Herculano Bandeira. Vamos dar um girozinho, vamos embora. Herculano Bandeira aí.
Vamos fazer. Volta aqui para mim. Volta aqui para mim. Segundo o Robertinho, tem que fazer esse gesto. Vamos fazer o giro. Vamos fazer o giro. Ah, eu que tenho que girar? Assim? Tá. Não vou fazer isso, não. Vamos embora. Vou mostrar aí que estamos, temos a imagem da Agamenon Magalhães. Na altura do Parque Amorim. Você está sabendo aí exatamente. Você quer saber como é que está o trânsito saindo de casa agora? Ou retornando para casa? Aí o derby, né? Faixa da esquerda bem movimentada, da direita também. Mais algum outro aqui. E aí a gente volta aqui para isso aqui, para a gente voltar a falar. Tá? Deixa eu ver aqui mais sobre esses protestos aqui. O pessoal está comentando. Analice Mesquita está dando parabéns aos manifestantes. O Janiel Silva está dizendo isso, Brasil. O Ed Markle também chegou aqui na nossa live. Né? A Valézia Lima perguntando por quê. Eu acredito que deve ser o motivo da manifestação. Tá, Valézia, a gente abriu o programa explicando a razão dessa manifestação. Tá bom? Vamos voltar para cá, Robertinha, para a gente falar de um assunto que, obviamente, chamou a atenção de todo mundo, né? Que algumas pessoas falaram, um acidente, uma fatalidade. Só que a gente sabe que não foi bem assim. Vamos colocar o link na tela para que as pessoas possam atender. Jovem que prendeu o cabelo em kart tem quase todo o tecido reimplantado, tá? Equipe médica do Hospital da Restauração detalhou na manhã de hoje, em coletiva de imprensa, o estado de saúde da jovem Débora Stephanie Dantas de Oliveira, de 19 anos. A jovem teve o couro cabeludo arrancado durante um acidente em uma pista de kart em Boa Viagem, na Zona Sul, no fim da tarde do domingo. Débora, que é auxiliar de ensino infantil, passou por uma cirurgia que durou cerca de 5 horas na segunda-feira para realizar a reconstrução do couro cabeludo. De acordo com o médico Jonathan Vidal, responsável pela cirurgia, a jovem chegou à unidade de saúde com 100% do couro cabeludo arrancado. Ainda segundo o cirurgião, Débora perdeu bastante sangue no acidente, foi preciso fazer a reconstrução dos vasos sanguíneos. Descendo aí na matéria, você vai saber exatamente uma outra notícia relacionada a esse caso, falando da perícia, que na manhã de hoje, uma equipe do Instituto de Criminalística foi ao local do acidente para realizar a perícia como parte das investigações. Logo aqui embaixo, você tem também um resumo do caso. E por último, um pouquinho mais embaixo, Robertinha, tem aí da pista interditada, né? Esse item aí que eu queria comentar um pouquinho com vocês, pode deixar o link, a imagem aí na tela, tá, Robertinha? Que aí, eu particularmente fui fazer aí a matéria pela TV Jornal e eu tive acesso no momento que estava rolando essa interdição aí e o dono, na verdade o pai do proprietário estava lá também e a gente questionou inclusive a ele, né? Por que das medidas de segurança, por que não havia medidas de segurança, e ele mesmo admitiu isso para o PROCON e para a gente, que não tinha a regulamentação, né, para fazer essa atividade, e que ele procurou se defender dizendo que amanhã o PROCON ele já iria ser, o kart já iria ser fechado. Então eu cheguei a questioná-lo. Bom, se ele já sabia que estava ilegal e que já estava com data, né, para encerramento de atividades, por que deixar o kart em funcionamento até lá? Correndo, né, fazendo com que as pessoas tivessem esse risco. E aí sim, ele falou, não soube responder, enfim. Mas é uma questão que não é fatalidade. Depois a gente mostrou, foi até um kart na torre e mostrou exatamente quais são os procedimentos de segurança, como deve ser feito. Tá bom, Robertinha? Pode voltar para cá, que é só para vocês entenderem que muitas dessas coisas acontecem e as pessoas são tratadas como fatalidade. Na verdade, não é. É uma operação irregular que estava fazendo sem segurança. A gente viu isso lá na prática e que, obviamente, não deve ser assim. A gente esperava que... A gente nunca espera que esse tipo de coisa aconteça, né? Mas, obviamente, quando as pessoas não trabalham na legalidade, na segurança, infelizmente, acontece. Tá bom? Vamos continuar falando aqui, que a analista está explicando aqui, graças a Deus, dando tudo certo. O Daniel Machado, de boa tarde, dando boa tarde lá da Americana. A Jailton dos Santos. Quem mais chegou aqui para falar com a gente? Alberto Miranda está falando aqui do trânsito do Recife se torna caótico por conta da má conservação do asfalto, né? Dinheiro das multas não é suficiente para conservação. Opinião aqui opinião do Alberto Miranda. A Gleice Santos comenta: protestaram sim, qualquer coisa que prejudique a educação é motivo de protesto, independentemente de governo. Essa é a opinião da
A nossa Gleice Santos, Silene Torres chegando agora, dando boa tarde. Vamos embora continuar falando aqui para a gente e falar aqui de engarrafamento. A gente estava falando de buracos então vamos colocar o link aí na tela. Buracos geram engarrafamento e riscos de acidente na BR-101. Os motoristas que trafegam pelo trecho do bairro Jardim São Paulo, na BR-101, Zona Oeste do Recife, passam várias horas todos os dias por causa dos buracos que ocasionam grandes engarrafamentos. Vamos dar uma olhadinha na matéria agora. Esse trecho próximo ao viaduto de Jardim São Paulo é um dos piores. Os dois sentidos da rodovia estão assim, cheios de buracos, na pista e também no acostamento. Acaba a suspensão do carro todinho. Toda semana você tem que estar na oficina apertando alguma coisa de parafuso, porque folga tudo, acaba com tudo. A falta de conservação da BR-101 causa um outro problema: engarrafamento. Haja paciência para começar o dia encarando o trânsito lento desse jeito. Dependendo da hora aí, nesse pedaço aí, desde a rodovia 232 ali, uns 40 minutos aproximado. Todo dia tem transtorno. A gente chega em casa 10 horas da noite, 8 horas, 9 horas, só engarrafamento aqui. Todo dia é isso, não muda não. E mais tarde é pior, viu? Hora de pico, à noite, complicado. Outra dificuldade que principalmente os motociclistas estão enfrentando é a poeira por conta das obras, o que atrapalha a visibilidade. Agora, inclusive, eu vim agora, a carreta estava na frente, você perde toda a visibilidade e buracos ali na frente e acaba você correndo o risco de um acidente. Atrasa muito a produção da gente e sem falar que muitas vezes não dá tempo nem a gente ir para casa, dorme dentro do caminhão porque não dá tempo pegar o transporte para chegar em casa, que eu moro em Vitória, aí fica bastante complicado. Esse trecho aqui é o mais complicado para vocês, né? Positivo, esse trecho aqui e lá perto da Coca-Cola também. E aí perde mais ou menos quanto tempo no engarrafamento? Tem vezes que passa uma hora e meia, viagem que a gente fazia rapidamente, 20 minutos, chegava no armazém, passava mais uns 20 para descarregar, aí agora passa bastante tempo. Para ir e para voltar, a mesma coisa, né? É, desse jeito, a mesma coisa, para ir e para voltar. E sem falar que a fiscalização é em cima direto. Mas, infelizmente, eles não veem isso aqui, né? Só querem cobrar imposto e nada de consertar as estradas rápido. Tem nem o que comentar, né, minha gente? Tem nem o que comentar. O pessoal fala tão bem. Aliás, mais do que os comentários, é a situação das estradas aí que você vê que realmente são absolutamente péssimas. Péssimas, péssimas, péssimas. Não tem o que comentar. Vocês mesmos já comentam, né? Vamos lá dar voz a vocês que fazem aqui o Conexão. Deixa eu ver mais aqui, o Edmar, ele conta, as obras da BR-101 ainda não chegaram nas proximidades de São Paulo, né? O Adjailton faz um comentário engraçado aqui, dizendo que é tanto buraco que atrasa até outras coisas. Acho que não é bom eu ler não, tá, Adjailton, mas eu entendi aí a piada. Deixa eu ver mais aqui, sobre o caso que a gente falou agora há pouco do kart, né? Gleice Santos comenta, exatamente isso aí, Léo, se tinha irregularidades era para ter encerrado, mas como sempre ninguém espera que aconteça, né? Não, infelizmente aconteceu, né, Gleice? Infelizmente aconteceu. Deixa eu ver mais, a Gleice aqui está perguntando, fazendo a chamada, Dona Kelly, Carla Carine, dizendo ei, que só ela que vai deixar você sem graça, tá vendo, Gleice? Todo mundo aqui comentando, se junta vocês a tropa, a gente mal consegue apresentar aqui. Deixa eu ver mais aqui, o José Adrião de Assis disse que a estrada de Vitória também, a escada, de Vitória a escada também está complicado. Obrigado aí pela informação, viu, José Adrião. Já que a gente está falando de veículos, vamos colocar o link na tela aí, Robertinha, que tem a ver com isso também. Veículos estacionados irregularmente são recolhidos das ruas do Recife. Em operação realizada hoje, a Polícia Rodoviária Federal, Secretaria de Mobilidade de Controle Urbano e a Guarda Municipal do Recife recolheram das ruas da capital pernambucana 45, vou repetir, 45 sucatas e 11 veículos estacionados irregularmente, tá? Intitulada Via Livre, a operação aconteceu no bairro de Roda de Fogo da Zona Oeste, ou seja, somente, toda essa quantidade, somente um bairro. Aí você vê que realmente estava precisando, mais embaixo você tem um videozinho aí mostrando do nosso JC Trânsito, mostrando aí informações do ocorrido, tá? Segundo a PRF, alguns veículos foram classificados como sucatas devido ao mau estado de conservação
E esses veículos vão ser encaminhados a pátios, mantidos pela prefeitura e o próprio órgão. Claro, está mais do que certo, pode ficar em qualquer lugar, menos no meio da rua, do jeito que estava. Tá bom? Vou continuar falando agora. Notícia de polícia, que tem a ver com contrabando. Polícia apreende cigarros contrabandeados e suspeitos são presos em Caruaru. Após descobrirem a existência de um galpão usado para armazenamento de cigarros contrabandeados de origem estrangeira, policiais militares e federais prenderam em flagrante dois responsáveis pelo contrabando de, olha a quantidade, 26.500 maços de cigarros em um armazém em Caruaru. A atuação aconteceu na última quinta-feira, mas a polícia só divulgou detalhes da operação hoje. Ícaro Victor de Souza, pedreiro de 28 anos, Jason Jesuíno da Silva, vendedor de 20 anos, foram liberados após pagamento de R$10 mil de fiança e vão responder ao processo em liberdade. Ambos confessaram delito e não possuem antecedentes criminais. Tudo bem que eles foram, que eles voltaram, mas aí é uma coisa que a gente vai, não pode deixar, pelo menos a polícia fez a parte dela e tirou de circulação todo esse montante de cigarros falsificados. Vamos colocar o link agora. As 53 caixas de cigarros de origem paraguaia estavam estocadas em três depósitos nas proximidades da Feira da Sulanca, em Caruaru. De acordo com as investigações da Polícia Federal, os 530 mil cigarros estrangeiros pertenciam ao vendedor Jason Jesuíno da Silva, de 20 anos, e ao pedreiro Ícaro Victor de Souza, de 28. No momento da abordagem policial, a dupla estaria descarregando o produto que estava em um veículo. Não houve como negar, porque encontramos inclusive até duas chaves de outros galpões onde foi encontrada a maior parte desse cigarro contrabandeado. Então, foi uma ação conjunta dessas duas polícias. Olha, com certeza, esse cigarro contrabandeado é de origem paraguaia. Ele entra pelas nossas fronteiras, principalmente Foz do Iguaçu, e aí vai para os estados do Sul e Sudeste, depois ele é enviado para o Nordeste. Os suspeitos foram presos em flagrante e confessaram que os cigarros eram vendidos em Caruaru mesmo. A gente sabe que existe toda uma problemática social que levam, às vezes, as pessoas a vender esse cigarro, mas existe um perigo muito grande. Primeiro, porque o cigarro já faz mal à saúde. E quando não se sabe a procedência do que tem dentro desse cigarro, são contrabandeados, que não tem uma fiscalização da vigilância sanitária, a saúde, o risco é pior ainda. Segundo, provoca uma concorrência desleal. O comerciante que vende, que paga seus impostos, que recolhe os tributos tributários, não tem como concorrer com os preços que essas pessoas vendem o cigarro nas feiras. Minha gente, vocês estão afiados nos comentários hoje, viu? Estava comentando aqui que a gente vai interagindo e não tem como não rir de alguns comentários aqui. A Gleice Santos comenta sobre esse caso aí que a gente acabou de mostrar. Pagaram fiança e vão fazer novamente. Quem duvida, né? Porque essa lei é mais frouxa do que roupa de palhaço, o comentário da Gleice. E sobre a matéria anterior que a gente mostrou, o Adjailton comenta dos buracos, né? Essa buraqueira ainda é do tempo que Dom Pedro fazia caminhada nela, ou seja, tá bem recentezinho, né? Deixa eu ver mais aqui sobre estradas, todo mundo comentando. Vamos continuar falando de polícia agora, mas de polícia e política. A junção das duas é o que a gente vai ver nessa outra matéria aí, tá? Câmara de Camaragibe abre novo processo de impeachment contra Meira. Foi aprovada hoje a abertura do processo de impeachment contra o prefeito afastado de Camaragibe, Demóstenes Meira, do PTB. O processo se baseia em uma denúncia protocolada na Câmara de Vereadores no dia 25 de junho pelo advogado Gladstone Freitas Cordeiro. A nova denúncia cita as investigações da Operação Arpalo, que apura, né, as suspeitas de fraudes na licitação para a reforma do prédio da Prefeitura, além de corrupção e lavagem de dinheiro. O denunciante também aponta a suposta quebra de decoro de Meira e investigações sobre assédio sexual e moral envolvendo servidoras da prefeitura contra o gestor afastado, preso desde o dia 20 de junho. Está aí a notícia da nossa cintura de política aqui do nosso JC, então está aí tudo explicado. Inclusive lá embaixo tem explicando melhor também, já que a gente falou de um novo processo, né, de impeachment, o segundo impeachment. Tá aí, desce um pouquinho lá, Robertinha, só para a gente mostrar. Tem essa informação para você, então, a contextualização, na verdade, né? O segundo impeachment explicado aí e também um pouco mais embaixo, se você quiser relembrar exatamente as polêmicas, aí tem a crise na saúde, briga com o fiscal do meio ambiente, convocação para o show de Tati Dantas, e aí você tem uma série de outras coisas para você entender
está muito bem informado aí, saber do que é que se trata essa notícia. Vamos embora, passar aquela página aqui, ó, para a gente mostrar aqui, vem falando de quê, de quê, de quê, de quê? De esportes, exatamente. Vamos falar de esportes agora, porque todo mundo vai falar aí, os alvirrubros, tricolor, rubro-negro, os mais felizes são alvirrubros. Por quê? Porque, olha aí, veja os gols da virada do Náutico sobre o líder Sampaio Correia. Em confronto contra o líder do Grupo A da Série C, o Náutico fez o dever de casa e bateu o Sampaio Correia nos Estádios Aflitos na noite de ontem. Vamos dar uma olhadinha aí na matéria da minha amiga Lilian. É duelo do alto da tabela e a torcida já começou mandando recado. Mais de 10 mil torcedores nos Aflitos. Náutico até toma a iniciativa. Thiago começa assustando. Mas é a Bolívia querida que chega com perigo. Romano cobra falta no capricho e por muito pouco não abre o placar. Essa foi na trave. Timbu tenta uma reação. Cobrança de escanteio, Rafael Oliveira mete a cabeça, mas também vai na trave. E toma pressão do Sampaio. Salatiel recebe a bola cruzada na cara do gol e manda pela linha de fundo. É o adversário quem abre o placar. Romano avança ali pela esquerda, faz o cruzamento, Ferreira cabeceia. Jefferson até conseguiu evitar o gol, mas Salatiel no embalo mandou para o fundo da rede. 1-0 Sampaio Correia. Náutico não desiste. Em uma triangulação, tocando de pé em pé, chega com Rafael Oliveira, mas sem muito perigo. O empate vem dessa jogada. Jiménez manda para Rafael Oliveira, que ajeita e dá aquela assistência para Josa, mandar uma bomba e deixar tudo igual. 1-1 para a festa da torcida alvirrubra. Segundo tempo, o Timbu começa assustando. Jogada de Hereda, Rafael Oliveira manda a bola pela linha de fundo. A virada do Náutico vem de uma cobrança de pênalti. Jiménez bate com um capricho no canto direito. A bola bate na bochecha da rede, sem chances para o goleiro. Com 2-1, Náutico fecha a rodada na vice-liderança e dá um passo importante para a classificação. É muito importante, até para uma preparação depois para a próxima fase. Claro que a gente tem precisa somar mais um ponto ainda para classificar matematicamente, né? Mas isso fica uma equipe bastante cascuda. Engraçado, é muito bom quando a gente passa aqui a página que vem com o bloco de esportes, aí o pessoal fica ainda mais criativo, né, nos comentários. Mas vamos lá, a Joelito comenta: parabéns Náutico, não morrerás na praia, fazendo uma brincadeira aí com o time. A Leila Cavalcante responde logo embaixo: será mesmo, mãe? Já foi brincar. A Leila Cavalcante falando: vai tricoloso. Gleice Santos comenta: sobre as torcidas no jogo, o sentimento é Deus me livre, mas quem me dera, né? O Alberto Miranda pergunta: cadê o leão enfadado? O leão aqui de Leila Cavalcante, que ela já puxou um pelo esporte tudo, né? O Alberto Miranda aqui do Timbu, do mascote, né? Que parece, enfim. Vamos mostrar agora para os tricolores, né? A gente falou do Náutico, tudo muito bem. Vamos falar para os tricolores, que tem uma missãozinha, rapaz, complicada. Vamos mostrar aí a notícia. CBF altera local da partida entre Santa Cruz e Globo para a Arena. Faltando duas rodadas para o final da fase de grupos da Série C, a CBF alterou o local da última partida que o Santa Cruz jogará em seus domínios. O confronto diante do Globo estava marcado para o Arruda e agora passou a ser realizado na Arena de Pernambuco. Tá? A data se mantém nesse domingo às 18 horas. O pedido de alteração foi feito pelo próprio Santa Cruz devido às péssimas condições do gramado do Arruda. Então tá aí o link aí, deixa eu ver se tem aqui alguém brincando aqui, falando aqui. O Alberto Miranda brinca que a cobra do Santa Cruz está meio cabisbaixa, né? Que precisa tomar alguma coisinha aí para ficar melhor. Deixa eu ver mais aqui. Vamos lá para os rubro-negros, né? Para vocês tirarem onda aí, quem está tirando onda com os times, que só o Náutico, por enquanto, que está numa posição melhor na tabela, né? O Santa Cruz precisa vencer todas as duas e ainda torcer por uma combinação de resultados. Vamos mudar de divisão agora, né? Para quem gosta de tirar onda, o Sport está na Série B, então o Sport pode ter mudanças na dupla de volantes na lateral esquerda. Depois de perder para o Criciúma e somar 3 jogos sem vitória na Série B, o Sport pode,
O Sport pode ter o reforço de 4 jogadores para a próxima rodada da competição. O treinador Guto Ferreira, o famoso Gordiola, deve ganhar mais opções na lateral esquerda e nos volantes, que são os setores mais criticados pela torcida rubro-negra. Vamos explicar quais são as mudanças, tá? O lateral esquerdo Sander já voltou a treinar com bola e deve ficar à disposição de Guto para a vaga que está sendo ocupada de forma improvisada, diga-se de passagem, criticada também por Éder Ferreira. No meio de campo, o Sport pode ter o reforço de Marcão, que foi contratado há 15 dias. É um reforço aguardado com muita confiança aí pela torcida e pode fazer sua reestreia no Leão na vaga do criticado Ronaldo. O volante Charles já se recuperou de uma lesão na coxa e também pode retornar à equipe para formar dupla com camisa 77 do Sport. Todas as notícias esportivas aqui, o pessoal se acalmou, não comentou mais nada. Então vamos terminar não com notícia do Sport, mas sim com notícia de cultura, notícia de cinema, de filme. Olha aí, pré-estreia de Bacurau gera grande fila no Cinema São Luís. Desde as 11 da manhã de hoje, na bilheteria do Cinema São Luís, podem ser comprados os ingressos para as duas sessões de pré-estreia do filme Bacurau, de Kleber Mendonça Filho e Juliano Dornelis. A exibição no Recife será em 2 horários, acontecerá no próximo sábado, dia 24, né, das 7h30 e 11 da noite, e foi liberada a aquisição de 2 ingressos, tá, pessoal? R$10 inteira e R$5,60 por comprador, e a sala tem capacidade para 800 pessoas, tá bom? Um pouquinho mais aí embaixo, você vê algumas fotos dessa fila aí que foi gerada, que segundo comentaram, né, começou a ser formada a partir das 6 horas da manhã. Olha aí, desde as 6 horas da manhã o pessoal já estava ligado aqui para garantir o ingresso para o filme. Então você também que se liga em cinema aí já pode ficar ligado, já soube aí inclusive como é que você vai fazer para garantir ingresso para esse filme. Tem mais algum comentário aqui? Não? O pessoal deu uma paradinha então. Então a gente já vai dando a nossa hora. Quer dar mais um giro, Roberto? Quer que eu lhe atrapalhe aí para a gente de última hora colocar mais um giro e alguma coisa? Ah, ela sempre está pronta. Então volta aqui para mim para fazer o gesto, né? Então agora o giro aqui no trânsito, vamos embora. Olha aí, a gente falou do protesto, a gente começou falando do programa do protesto, então tá aí justamente no finalzinho da Conde da Boa Vista, o São Luís, à sua esquerda, à sua direita aí, a Avenida Conde da Boa Vista, você mostrando exatamente nesse exato momento aí o protesto. Você que for por essa área já vai saber exatamente como é que tá a situação. Ah, sobre São Luís, a Leila Cavalcante comenta: São Luís lembra minha adolescência. Pois é, Leila, também lembra a minha infância, viu? Também já assisti vários filmes por lá. Tem mais alguma outra aí no centro do Recife? No centro, não. Vamos terminar então com imagens da Avenida Norte. Mais algum outro local, Robertinha? Avenida da Boa Viagem, tranquila. Fim de tarde aí, pegar uma praia. Robertinha já está aquecendo aqui, né? Vai pegar uma praia agora. E agora ela riu, vai pegar a Mascarenhas aí. Fim de tarde iluminado, poético aí, lá no cantinho. E aí vamos embora, vou mostrar novamente aí, acredito que seja quando a Boa Vista, né? Ah, o centro mostrando, você tá vendo que o trânsito tá bloqueado, né? Para a passagem da manifestação. Então você que vai passar por aí já sabe mais ou menos como é que tá o trânsito. Vamos embora fechar a conta? Vamos embora então. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Até a próxima, se Deus quiser.